Dirigir. Só que pega na mão, dá pra fazer pra sair. Nem na gasolina, ele não quer sair. Quê? Nem na gasolina, ele não quer sair. Não tem nada de comida. Olha isso. Nossa, o motor vai bater até a árvore. What? There's a ghost up here. It ain't stopped. Taking a video of it, maybe people can help me with it. So.